Primeira platina hoje, Ninja Gaiden 3, 2021. Esse vídeo aqui vai ficar salvo pra sempre, porque platina é difícil demais, demais. Falta 10 kills só de Dual Katana, e eu vou pegar essa platina agora. Só tô jogando com a mão. Ele tá com as 95 agora. E a platina?